Café. Servidos. Cadê minha caneca? Chegou caneca. Tem café, ó. Cacei duas dessas aqui, tá que não achei, só achei uma lá na loja. Vai pessoal, ó. Bora tomar um cafezinho aí. Café das 7. Café das 7. Fogueira acesa. No grau. Esperando a carne, a cachorra. Daqui a pouco nós temos aí uma carninha pra assar e também uma das cachorras que a gente pegou aí à tarde. Vamos estar aí degustando com a farinha de puba. Falar nisso, a gente trouxe toda uma tralha aí, pessoal, fazer um caldo aí hoje à noite, mas a correria não foi fácil. Nós conseguimos, quando a gente chegou, a primeira preocupação é logo jogar anzol na água para ver se pega alguma coisa. E foi animado. Como vocês viram aí, foi show de bola. E aí acabou que comeu um pouco da parte da gente fazer um caldozinho. Mas não está descartado ainda não. O piau tem ali, nós conseguimos pegar 3. Tá de fazer aí. Vou ver aí como é que vai ser daqui para de manhã. Se o sono não chegar logo, né? Os anzol estão ali. Estão armados ali. Os bichos da noite estão aí dentro d'água. Eles pegam um pintado aí, um trairão. Já pegou isso aqui? Não viu? Aqui já pegou trairão. E o Luciano pegou um tal de giripó. Parece um pintado, só que é um pouco diferente. Quem é que canta giripó? Giripó para arrepiar. Giripó. Na verdade, eu sabia que eu descobri isso há pouco tempo. O negócio de giripó que era um peixe. Eu sozinho, você rapaz, não é que esse negócio é um peixe, porque não é daquela música lá dos caras que vão pescar aqui nada não. Hoje a giripoca vai piar, vai, né? Tipo isso. É uma coisa, é o Rick Renner. Isso aí. Será que foi os caras, o Shiba, que fizeram esse preparo igual nós fizemos lá? Você já fazia assim? Foi eles que copiaram. Cobrar direitos autorais. Olha, ó, do mesmo jeitinho, Zac, ó. Esse tá aí. Pois é, pessoal, estamos por aqui. Agarrado na pescaria. Não é fácil não, menino. Show de bola. Mas tá bom. Até agora não tem praga para perseguir a gente aqui, de boa. Tem não, né? Sei não, tá de boa. Eita, que eu vi os caras reclamando que pro lado de lá tava tendo, mas acho que era conversa, né? Mosquito? Aham. No limão. Se não fosse a preocupação com a família, assim, de ficar. Assim, é porra, show de bola, né? Pessoal, se sair alguma voz aí gritando aí, alguma coisa, é do outro lado ali do rio. O rio não é tão largo. Tem uma família acampada. Vocês viram aí, né? No mais cedo a gente mostrou. Tem uma família acampada do outro lado, da outra margem lá. Pois é, aqui. Não é só nós que gosta não. O povo também O gosta. pessoal gosta, viu? E ali tem uma turma completa ali, menino, cachorro, bode, papagaio, tem um monte ali de bicho ali. Gente mesmo tem pouco. O resto é só bicho. É pessoal, na última pescaria nossa aí, a gente pegou umas bicudas, a gente tava pensando que hoje ia ter bicuda na brasa aí. Mas tá mais pra bicuda na costela. Na brasa não saiu não. Não deu elas hoje não. Vamos ver amanhã de manhã o que vai acontecer aí. Amanhã é capaz. Pois é. Deixa eu tomar logo aqui. Começar a esquentar, hein? Vamos por cá.